Tudo bem, né? 17 horas, 2 minutos. Muito boa tarde pra você. Seja bem-vindo. Tá começando aqui mais um programa Fuzuê ao vivo, direto dos estúdios da Tá no ar? Então vamos lá, né? 17 horas, 2 minutos. Muito boa tarde. Tá começando aqui o Fuzuê, toda terça e sexta-feira pra você, direto dos estúdios do Bahia Dia a Dia. Fuzuê 3, tô ao vivo aqui. Estamos começando, lembrando você também que tá chegando agora. Fuzuê vai ao ar toda terça. Sexta-feira, vai estar conectado na página do Bahia TV. Agora com novidades também. Você que tem YouTube, tá aí no seu canal no YouTube, tá assistindo o vídeo no YouTube também, pode ficar ligado com a gente lá. Vai lá no YouTube do Bahia TV, assiste aí na tela da sua TV. Você que tem Smart TV também pode estar assistindo a nossa programação direto na tela do seu computador e também na sua televisão. 17 horas e 3 minutos, vamos encerrar hoje aqui com as participações das candidatas da Garota Café. Que badalou todo o extremo sul-baiano, de quatro cantos da Bahia, tá todo mundo comentando no vídeo do Garota Café 2018. Todas as candidatas passaram por aqui. Foram 8 candidatos até o momento, né, professor? 8 candidatos passaram por aqui. A gente encerra, trazendo mais Giane e Débora, que eu vou chamar elas daqui a pouquinho para vocês. Já estamos aqui com 29 pessoas na live. Muito obrigado, vou repetir. Estamos transmitindo agora também pelo YouTube. Então você pode ter Smart TV, você pode assistir a gente na tela da sua TV direto do YouTube. Vai lá no YouTube, conecta aí no Bahia Dia a Dia, assiste também. Tá chegando agora, compartilha nossa live, comenta, tem muita novidade. Dia 25 de agosto tem a grande festa do café do Milão, com filho também, lá no candidato do Garoto Café. Tá muito badalado, muito comentado e todo mundo tá gostando. Eu não vou ficar aqui sozinho, 17 horas, 4 minutos, por ordem alfabética. Vamos por ordem alfabética? Lembrando, rapidinho, ela levantou, vou segurar ela um pouquinho ali. Lembrando que na próxima quinta-feira a gente tem programa especial, não vai ao ar sexta-feira, vai na quinta. E na próxima terça-feira, marca a presença aqui às 10h30 do Garoto Café 2018. Então já prepara seu celular, deixa ele preparado, porque vai ter muita novidade. Pode entrar pra cá, Débora Castro, com o ataque, seja bem-vinda. Tudo bem? Tá viu? Sim. Tudo ótimo. Expectativa do programa de hoje. Estou bastante ansiosa, mas... 17 horas, 5 minutos, vamos começar aqui o babado. Como dizia o cara do rádio, o bambu hoje vai gemer. Gemer, pode chegar pra cá, Giane. Também, né, Giane? Seja bem-vinda. Obrigada. Tudo bem? Tudo bem. Pode sentar, fica à vontade. 17 horas, 5 minutos. Fuzuê agora também, estamos com novidades sendo transmitida aí pelo YouTube, então você tem Smart TV, conecta a gente lá na Smart TV e assiste a gente também. Para começar nosso programa, muito boa tarde, Débora, muito boa tarde, Anne, seja bem-vinda. Boa tarde. Queria que vocês me falassem aqui, para começar, primeira vez de vocês aqui no programa, o que vocês têm escutado no decorrer do programa, quando as participantes passaram por aqui, o que vocês têm escutado do programa? Fala para mim, Débora. Que o programa é maravilhoso e todo mundo está ansioso, né? Todo mundo quer vir sentar aqui nesse banquinho, né, rapaz? Muita gente tá me perguntando como faz pra participar, quero ser convidado também, entendeu? Muito bom, Giane. Então, os votos que, né, os comentários são que o programa é top. E que tá bombando, todo mundo tá assistindo, né, pelo Face. E que... também querem participar, né? É como eu falei, todo mundo quer vir sentar nessa cadeirinha aqui, nesse banquinho azul. Porque eu passo na rua, que dia você vai me levar lá no Fuzuê? Que dia você vai me levar no Fuzuê? Eu viro pra pessoa e pergunto, você faz o quê? Conta pra mim o que que você faz. 17 horas, 5 minutos, seja bem-vindo. Você que tá chegando agora, a gente tá com novidade. Sabia da nossa novidade? Agora estamos transmitindo também pelo YouTube. Então você tem Smart TV, não saia da live. Pelo amor de Deus, fica com a gente, não saia da live. Mas vai lá na Smart TV, conecta lá, vê se tá passando a gente lá no YouTube também. Manda foto pra gente aí se estiver assistindo. Pra começar, eu queria que vocês falassem pra mim aqui, qual foi a primeira reação quando foi convidada pra participar do Garota Café? Quando me convidaram, eu não pensei duas vezes, né, pra aceitar o convite. E porque era um grande sonho participar do Garota Café. Sério? Nunca tinha participado? Não. Giane. Então, quando me convidaram, eu disse não. Sério? Sério. Porque eu sempre fui muito vergonhosa. E eu não gosto muito dessas coisas, não gostava, entendeu? Não gostava. Não gostava. Entendi. Depois que
eu aceitei o convite, né? Eu pensei um pouquinho e aí eu resolvi aceitar e participar. Mudei de ideia completamente. Foi? O que levaram vocês especificamente a participar do concurso? O que me levou a participar do concurso foi a experiência, né? É uma nova experiência pra mim. E assim, eu achei que era uma ótima oportunidade também, né? Pra estar participando do concurso que mais falado. Mais falado da região, o concurso Garoto Café. A visibilidade Isso. é muito grande. Débora. Pelo fato também, né, de ser uma grande oportunidade e pode ser também um grande leque, né, de oportunidades para trabalho, entre outras coisas. Verdade. 17 horas e 8 minutos, quero lembrar que a gente está ao vivo, direto dos estúdios do Bahia Dia a Dia, conectado com você. Então, se você tem aí Smart TV, liga lá na Smart TV, fica ligado para ouvir a gente aqui até o final da tarde, ouvir e ver também até o final da tarde. Para a gente continuar... É uma pergunta que já é praxe, que eu faço para todas as candidatas. Estado civil, solteira, casada, namorando, fazendo um lanchinho, conta para mim que eu quero saber, vai lá. Solteira. Solteiríssima? Com certeza. O último relacionamento foi quanto tempo? Tem pouco tempo que acabou. Tem pouco tempo que acabou? Se ela falou tem pouco tempo com a dó, assim. Débora, Jeane. Eu estou sossegada. Sossegada? Eu sei que você não falou essa opção, mas eu estou sossegada, viu, gente? Sossegada, bem tranquila. Ela dá sorte que hoje eu estou gripada, eu não vou ficar voltando nas perguntas, não. Mas tudo bem. Estou bem tranquila. Eu quero que vocês falem pra gente e pra galera que está em casa ali, que já temos mais de 50 pessoas, muito obrigada, um defeito e uma qualidade. Um defeito, ser muito ansiosa... E uma qualidade que eu sei me colocar no lugar da outra pessoa. É importante isso. Com certeza. Jane. Um defeito que eu acho, né? Que é, às vezes, ser inocente demais, não ver maldade nas pessoas. Isso eu coloco como um defeito porque, às vezes, eu até me prejudico com isso. Já entendeu? Foi prejudicado Já. Por isso? E assim, uma qualidade, eu acho que eu sou muito bondosa. Eu acho não, eu tenho certeza que eu sou muito bondosa, entendeu? 17 horas, 10 minutos, pode chegar pra cá, fica à vontade. O Desfile Garota Café tá sendo uma das coisas mais comentadas do momento. O nome que não sai da boca do povo é as meninas do Garota Café. Inclusive, tem muitos comentários a respeito sobre ponha café, não ponha café. Vocês que estão aqui presentes, moram em Tabela há quanto tempo? Eu há 20 anos. Débora? Uns 12 a 13 anos. No período todo que vocês moram em Itabela, vocês viram algum desfile voltado especificamente para as colhedoras de café? Não. Não? Pois é. Então até hoje, meu povo, se você ainda não viu um desfile voltado para as colhedoras de café, ao invés de você tentar denegrir um trabalho que está sendo feito, toma a iniciativa e faz uma coisa dessa que nós aqui apoiamos também, né? Fica interessante pra você que quer comentar, fazer comentários, fica à vontade. Me diga uma coisa, o que vocês fazem no dia a dia de vocês? Bom, eu trabalho, né? Trabalho como agente de crédito no Banco do Brasil. E... Consulto o SPC lá pra entregar um dinheiro, não? Não, o SPC não. Não consulta? Não. Bacana. Débora? Na terça-feira eu faço curso técnico em enfermagem em Anápolis. Quinta, sexta e sábado eu trabalho no açougue com meu pai. Quinta, sexta e sábado. Isso. Bacana. Vocês gostam de algum gênero musical? Eu sou apaixonada por sertanejo. Sertanejo? Qual cantor específico? Zé Neto Cristiano, tem vários, tá? Tem. Zé Neto Cristiano, Henrique Juliano e Jorge Mateus. Débora. Eu também. Amo o sertanejo universitário, amo Jorge Mateus, Zé Neto Cristiano também. Muito bem. 17 horas, 11 minutos. Obrigada pela participação de vocês. Fica à vontade aqui com a gente. Hoje a gente está finalizando aqui com as duas candidatas do Garota Café 2018. Porém, nos programas anteriores, passou por aqui todas as candidatas e a gente vai estar mostrando agora para vocês aqui um pedacinho de como foi a participação das meninas aqui no programa. Lembrando que esse evento tem o apoio total da Prefeitura Municipal de Itabela, Laços e Rendas, Agrossal, Limpar, e eu vou falar o nome de todos os patrocinadores no decorrer do programa. Pode soltar para a gente a vinheta, por favor? 10 participantes. Vocês fala a sua, você fala a sua. Escreve aí. Mal interpretada nas suas placas? Não.
Thalissa. Não, porque Thalissa, eu já tenho amizade com Thalissa, ah, entendeu? Entendi. 17 horas, 31 minutos, como vocês viram, elas estão correndo das minhas perguntas, mas eu não vou sair daqui não, viu? Vivi de Alana, eu já tinha visto ela na rua, assim, mas nunca conversei com ela, então eu achei ela... Muito bem, 17 horas, 12 minutos. Se você ficou com inveja porque não assistiu o programa, é muito fácil, viu? Você vem aqui embaixo, ó, vai descendo aqui embaixo, que aqui embaixo vai estar aí os outros vídeos, as outras participações das meninas. E aí você pode assistir tudo na íntegra. Então não perca tempo, corre lá e assiste aí os programas Fuzuê com as participantes do Garota Café 2018. Vocês pretendem seguir a carreira de modelo? Então, se surgir a oportunidade... Sim, claro. Débora. O mesmo que Jeane falou, né? Se surge uma oportunidade, tô dentro. Caso não surja, qual é o plano B? Meu plano B é fazer uma faculdade de fisioterapia e seguir. Fisioterapia? Bacana. Plano B seria terminar o curso técnico em enfermagem, fazer uma faculdade, né, de enfermagem também. E depois... fazer uma faculdade de medicina veterinária. É meu sonho. Bacana. 17 horas, 13 minutos. Você que está chegando agora, obrigado. Fica com a gente aqui, que a gente está aqui com as candidatas do concurso Garota Café 2018. Itabela recentemente inaugurou um novo ponto turístico ali chamado Eu Amo Itabela. Eu queria que vocês me dissessem o que mais ama em Itabela e o porquê. Uma pergunta difícil, né? Realmente. Mas, pô, Itabela, mano, fala pra gente o que vocês mais amam nessa cidade maravilhosa, que não é o Rio de Janeiro, mas pode ser chamada de cidade maravilhosa. Olha, eu gosto de Itabela, né, até porque eu moro aqui faz muito tempo. Morei em Anápolis em 2016, não me adaptei muito, até porque eu era bem mais nova, não saía muito, mas aqui eu gosto de tudo, assim, né, só o problema é que não tem muitas opções pra sair. Fora isso, é tranquilo morar em Itabela. É? Diane? Bom, como Débora disse, é que não tem muitas opções para sair, né? Mas o que eu mais gosto aqui em Itabela é as amizades que eu obtive ao longo dos anos, do tempo, né? E os rolezinhos final de semana, que não pode faltar. Não pode mesmo. Inclusive tem um sábado, na nossa casa. É isso mesmo. Vai. Pois é, olha só. 17 horas, 15 minutos. Lembrando que a gente tem um apoio aqui da Prefeitura Municipal de Itabela, da Laços e Rendas, da Agrosal. Também temos o apoio aqui do Sindicato dos Produtores Rurais. E eu quero lembrar você também do Biscoito Paraty, que eu vou chamar agora, porque eu gosto de botar ele no intervalo para me chamar uma brincadeira que é muito boa. Olha só, Biscoito Paraty, você encontra lá no supermercado Novo Barateiro. Viu? O Novo Barateiro fica localizado na rua Pera Vaz de Caminha, em frente à Feira do Rato, aberto também aos domingos, para melhor atender você, dona de casa. Solta o comercial da Paraty. A Paraty e a 2T Distribuidora lançaram em Itabela a promoção Duas Rodas no supermercado Novo Barateiro. Os clientes que adquirirem mais de 3 produtos Paraty ganham um cupom e concorrem ao sorteio de uma moto zero quilômetro. O lançamento da promoção contou com uma programação especial do Novo Barateiro, que atraiu diversos clientes que aproveitaram a degustação de produtos e sorteio de brindes. Venha e confira os produtos que só a Paraty pode te oferecer. Na promoção Duas Rodas, quanto mais comprar, mais chances de ganhar. Muito bem, volta pra mim, 17 horas, 16 minutos. Obrigada pela audiência de você. Fica comigo aqui até o final da tarde. Quero lembrar que você encontra os biscoitos Paraty lá no supermercado Novo Barateiro. Conhece a marca Paraty? Já experimentou os biscoitos Paraty? Sim, inclusive os sucos são ótimos. Gostou? Gostei. Sim, eu amei. Ontem eu fui no supermercado, Novo Barateiro, fazer compra e comprei biscoito Paraty. Comprei um assadinho que é maravilhoso, recomendo. Inclusive o Tássio, da 2T Distribuidora, mandou 11 cestas, viu? Para as meninas do Garota Café e uma para mim. Então são 11 cestas. Teve aqui hoje? Teve aqui hoje, mas não trouxe a cesta, não. Vai mandar. Podia ter trago, Tassi, para não ficar um trabalho. Mas obrigado, a gente espera na próxima. Vamos começar aqui a brincadeira Eu Já, Eu Nunca, que tá bombando. Todo mundo quer participar. Inclusive, a Débora falou que tava ansiosa por essa brincadeira, né, Débora?
Sim. Vamos lá começar Eu Já, Eu Nunca. Pra começar, quem já deu um pum no meio da rua e o pum saiu alto? Eu nunca. Olha, saiu alto não, entendeu? Não saiu alto. Não saiu alto, mas é, em público, eu já. Alto? Alto não, mas já aconteceu em público. Soltar mas o pum. Foi bem... Foi bem baixinho, ninguém os ouviu. Piores, é o famoso homem bomba esses aí, viu? Jeane. É alto não, gente. Alto não. Em público, alto então, não. Então, em público, as meninas do Garoto Café são educadas. Em público, é só pequenininho, muito bem. Com certeza. É, quem já colocou água no shampoo pra render? Eu já. Eu já. Quem nunca fez isso? Quando foi a última vez? Conta pra gente aí que a gente quer saber. Foi semana passada, porque o meu shampoo tinha acabado e shampoo fui comprar acaba outro. Shampoo sempre antes do condicionador. O com meu, certeza. Aliás, foi anteontem. Anteontem? Eu tive que comprar outro. Muito bem. Quem já foi pega colando? Eu já. Já? Teve bronca, teve briga, teve alguma coisa? A professora falou assim comigo, Débora, se eu te pegar colando mais uma vez, eu vou dar zero na sua prova. Foi? Eu já. Jeane. Gente, eu já. Inclusive... Não foi só eu, tá? Tinha mais uns três. Muito bem, vamos dar nome aos bois. Se não foi pega colando sozinha. Quem foi junto no bonde com você? Fala aí. Ah, eu não lembro. É, não eu acho que era no primeiro ano. Primeiro ano? Uhum. Caramba. É, quem já dormiu sem tomar banho? Eu já. Eu já. Vou levantar, porque aqui eu tô sentindo realidade, viu? Porque passou as meninas por aqui, que eu não vou citar nomes. Que eu falei, em um dia de frio, muito, muito, muito frio, elas responderam que nunca tinha dormido sem tomar banho. Que ser humano nunca dormiu sem tomar banho? Fala pra mim que dia foi e que dia foi. Não foi ontem, de hoje pra ontem não, né? Não. Não. Até porque só tá quente, né, gente? Não tá frio. É. Mas assim, eu já dormi sem tomar banho. É super normal, cara. É, no outro já dia aconteceu de manhã, uma, duas vezes, dependendo do frio. No outro dia de manhã eu fui tomei banho tranquilo. Débora. Então, numa quinta-feira eu trabalhei o dia todo. Uhum. E cheguei cansada, né? Aí tomei banho e fui dormir. Aí quando foi no outro dia, eu saí cedo. É, fui fazer alguma correria, não lembro. Cheguei em casa, tava cansada, dormi até umas 6 horas da noite. Ah. Aí eu levantei, jantei e dormi de novo. Aí eu acordei no outro dia. Olha, 17 horas, 20 minutos. Mandar um abraço aqui pra galera da Top Kids, que tá ligado na programação. Obrigada pela audiência de vocês. Lá você encontra tudo pra crianças e enxoval em geral, viu? E tá vindo aí também uma mega promoção do Dia das Crianças, você não pode perder. Top Kids, ao lado da Eletromix. Fica ligado aí com a gente. Vamos lá. Quem já pegou o ex da inimiga? Celinho conta. Eu nunca. Celinho conta. Débora? Eu já. Conta como é que foi. É inimiga mesmo? Inimiga, inimiga mesmo. Ranço mortal. Ranço, 100% ranço. É? Conta aí, como é que foi? Ela ficou sabendo? Então, eu fiz de tudo pra ela ficar sabendo, entendeu? Meu Deus do céu. Sério, você mandou mensagem pra ela, peguei seu boy, não? Não, não mandei mensagem, mas ela ficou sabendo. E eu acho que ela me odeia, começou a me odiar mais ainda depois disso. É? Entendi. A Débora não ia muito com minha cara não, viu? Só pra deixar claro. Mas eu nunca peguei nenhum crush dela, pelo menos que eu saiba, não sei. Tô pesquisando aí. Jeane. Eu nunca, gente. Nunca? Não. Nunca pegou um contatinho da amiga? Não. Da inimiga? Não. É, tem gente boa nesse mundo. É, quem já mentiu pra não sair? Quem já mentiu que estava ocupada pra não sair de casa? Eu já. Eu já. Inclusive, várias desculpinhas com dor de cabeça. Não vou, amiga. Não vou, não quero. Não dá, não rola. Jeane, Débora. Eu também. Tipo assim, vamos supor, vamos sair semana que vem, vamos marcar. Aí essa semana eu falo, vamos, beleza e tal. É, dou aquela maior pressão. Aí quando é na outra semana eu falo assim, nossa, hoje surgiu um imprevisto de última hora. Tenho que sair, não dá, entendeu? É, mandar um abraço aqui pra Aberlândia Alves, um abraço pra você, obrigada pela audiência. Pra Mel Oliveira também ligado na programação, muito obrigado. Quem já levou docinho de casa, da festa pra casa? Eu já, inclusive várias vezes. Eu já. Me diga uma coisa, vocês pedem
Ou vocês esperam a pessoa e... Toma, esse aqui é pra vocês levar. Não, quando é aniversário de amiga, assim, de parente principalmente, eu falo, coloca aí na vasilhinha que eu vou levar pra casa. Tupperware? Tem que ensinar Tupperware, né? Gente, é falta de educação dar coisa pra outra pessoa levar e não colocar em uma Tupperware. Porque se me der, eu só aceito se for em Tupperware. Tem que ter uma Tupperware, porque é caro e tal, não sei o quê. Débora? É, o mesmo que Jeane, né? Quando é aniversário, assim, de amigos, familiares também... É, eu já falo logo, eu quero levar brigadeiro pra casa, né? Porque eu amo brigadeiro. Tudo bem, você que tá assistindo, você também. Quem já deu dor de barriga em um evento público? Já aconteceu. Já aconteceu? Quando foi? Ano passado. É, chegava a arrepiar, assim, sabe? Até os pelinhos do rosto arrepiava. É? Mandar um abraço pra Jace Nascimento. Não, como é que é essa dor de barriga? Arrepiava os pelos do braço? Arrepiava, sim. Porque... Duvido. Rosto? Do rosto. Tem um monte de pelinho no rosto, assim. Duvido. Era diarreia ou não? Não. Não? Não era. Eu duvido que alguém aí em casa já não tenha sentido essa dor de barriga, desse eu jeito. Eu nunca senti uma dor de barriga que dói até o ouvido. Comentem aí na live quem já. Pois é. Então, ó, mandar um abraço aqui pra Layara Brito também. Obrigado pela participação. É, ela comentou ali, as outras entrevistadas foram mais babadas. Calma que a gente tá começando o programa, meu amor. Calma, relaxa. Nayane Gregório também, muito boa tarde pra você. Obrigado pela participação. 17 horas 24 minutos. Vamos soltar os nossos apoiadores do concurso Garota Café 2018 pra você que tá assistindo ficar ligado e comprar aí nos nossos patrocinadores pra eles manter o patrocínio com a gente aqui, viu? Vai lá. 17 horas e 24 minutos, vamos então ver aqui. Começando pela Agrostal Modas. Usaram roupa da Agrostal, meninas? Sim. Gostaram? São top. O que mais gostou lá da Agrostal? Short, chapéu. As calças, gente. Veste muito bem. É. É, gostei do short. Você usou qual marca da Agrostal? É, eu não usei o short da Agrostal no dia das fotos, né? Até porque... Eu cheguei a experimentar, gostei muito, entendeu? Tá bom assim. É, Agrostal Modas também, obrigado pela participação. Mandar um abraço pra galera da DR Modas. DR Modas também, que é parceira aqui do Garota Café 2018. Então você aí quer comprar barato, corre lá na DR Modas. O pessoal da DR Modas da Folha, Garota Café 2018. Também agora Eletromix pra você. O Eletromix, variedade em eletroeletrônico em um só lugar. Você encontra lá na Eletromix. Também. E também a Sucesso Modas, viu? Sucesso Modas também ligado na programação. Obrigada. Quer comprar barato, corre lá na Sucesso Modas. Você encontra também várias novidades em um só lugar lá na Sucesso Modas pra você. E também a novidade que chegou aí pra você, né? O cartão Viva Doce Espera te convida aí para uma viagem mágica. A viagem que irá revolucionar a sua vida. Então, faça você também o seu cartão Viva Melhor Saúde e tenha uma saúde de qualidade pagando muito barato. Olha, 13 horas 25 minutos, estamos de volta aqui. Obrigado pela audiência de vocês. Agora, a gente vai ver aqui as fotos. Fotos ou os vídeos? Vamos começar pelos vídeos, então. Vamos ver primeiro o vídeo da Débora fazendo café. Lembrando que é o café... Qual café, Débora? Mascote. Café número 1 da Bahia. Eu tô gripado hoje. Não tô conseguindo realmente, mas vamos lá. Vamos ver aí o café mascote feito pela Débora. Bom dia, meu nome é Débora, tenho 17 anos e sou participante do concurso Garota Café 2018. Agora eu vou dar uma pequena demonstração de como eu faço meu café de manhã. Vou colocar 1 litro de água para ferver. A água já está fervendo, vou colocar o açúcar. Eu uso só 3 colheres de açúcar. E agora, eu vou colocar o café. Gente, lembrando, café mascote, tá? Porque esse café é maravilhoso. O café mascote já é bem forte, então não precisa colocar muito para o café ficar forte, entendeu? Eu gosto de colocar 2 colheres... Assim já é o suficiente. Mexa. Olha como fica cremoso o café. Deixa agora alguns segundinhos.
Olha que cheiro maravilhoso. Agora vamos provar e dar pro nosso câmera, né? Lógico. Maravilhoso. Olha, 17 horas 27 minutos. Ficou bom, café? Ficou ótimo. Quem era o câmera? Meu primo. Eu queria que você me ensinasse uma técnica. Você mexia o café ali. Como é que foi aquilo ali rapidinho? Isso aí foi a produção. Foi a produção? Foi. A produção é demais, viu, rapaz? Com certeza. 13 horas 28 minutos. Depois de passar aqui o café da Débora, café mascote, o café número 1 da Bahia, a gente vai ver a Giane também, que ela também é expert em café. Ela falou pra mim que faz café há muitos anos. Vamos ver aí o café da Giane agora. Solta o VT. Olá pessoal, sou Jeane Araújo, participante do concurso Garota Café 2018 e venho aqui mostrar para vocês como eu preparo o meu café. Vocês vão pegar meio litro de água, colocar para ferver, gente, agora é só esperar a água ferver. Gente, após a água ferver, coloque 3 colheres de açúcar. Depois, vocês colocam 3 colheres de café, bem cheia, tá? Após, é só coar. Liga o fogo. Prontinho. Agora vamos provar, né? Pra ver se ficou bom. Muito bom. Muito bom, eu não bebi não, mas eu escutei todo mundo falando que o café da Débora ficou bom, o café da Giane ficou bom. Obrigadão, viu? Ficou bom? Qual realmente nota você dá pro seu café? 10. Porque sério? Até minha tia gostou, gente. Foi? Sério. Mas parente normalmente tem que falar bem, senão é meio complicado. Olha só, Érica Silva, um abraço pra você, obrigada. Ela mandou aqui, ó, Giane bem plena, te amo muito, tá muito linda, valeu. É, a Elso Júnior também mandou um abraço pra todos do Bahia Dia a Dia. Enfim, estão todos de parabéns pelo programa. Um beijo e uma boa sorte aí para Débora e Giane e todos os participantes do Garota Café 2018. Obrigada. É, Mel Oliveira também, muito boa tarde para você. Valéria Santos comentou aqui, ó, boa sorte a todas as candidatas. Benivalda Caldeira comentou aqui, Débora, linda sempre, valeu. Beijo. É, Mel Oliveira, meu café predileto, café mascote, o café também das meninas do Garota Café aqui. E Fabiana também comentou, Giane, Stephanie Rodrigues também comentou aqui, melhor café, o café da Débora. Olha só, vou pedir agora um VT que vai estar mostrando aí as atrações da Festa do Café 2018. Convida a galera para a Festa do Café, aproveita. Convido todos vocês para estar presente no dia 25, que acontecerá o nosso desfile. Conto com a presença de todos vocês. É, Giane, aproveita e convida também. Pessoal, convido todos vocês para assistir o nosso desfile, que acontecerá no dia 25, no Rotary Club. É, vai ser às 9? A partir das 18 horas, a partir das 19 horas lá no Rotary Pronto, Club. Pronto, a partir das 19, não perca, que vai ser maravilhoso. Pois é, 17 horas e 31 minutos. Você que está ligado na programação, obrigada pela audiência. Fica com a gente aqui até o final do programa. Agora eu vou estar pedindo aqui para a produção rodar um VT, onde vai estar mostrando aí detalhes da Festa do Café 2018. E também da feira de agronegócio, pode soltar. O agronegócio está no sangue, está na veia, está na raiz do pé, é não acordar, não levantar. Você cava um buraco no chão, você planta a muda ali, cuida dela. Parece que é mágico aquilo que acontece. 12ª Festa do Café Conilon de Itabela. De 24 a 26 de agosto, com feira de agronegócio, palestras e concurso de qualidade. 12ª Festa do Café Conilon de Itabela. Um caso de amor com o café. Apoio FAEB e Senar. Realização Sindicato dos Produtores Rurais. Volta pra mim aqui, 17 horas 32 minutos. Então você tá convidado pra curtir aí a 12ª, 11ª?
12ª Festa do Café Conilon, está mais que convidado. Atração especial Edu e Maraial. E também para abrilhantar o evento, as meninas do Garota Café, que está todo mundo convidado, você não pode perder. Agora vamos ver aqui um VTzinho para você ficar sabendo bem sobre Edu e Maraial. Solta o VT. Feito no álcool, feito cobra de laboratório, me afogando aqui no bar de uísque e gelo, chorando ouvindo a faixa 10 do repertório, com essa dor de cotovelo. Sem o teu beijo eu vou beijando o copo, sem o teu colo tô agarrado na cachaça, pra ver se a zorra da saudade passa, pra ver se a zorra da saudade passa. Muito bem, 17h33. Lembrando que a Festa do Café tem uma realização da Prefeitura Municipal de Itabela e vai ter também várias bandas locais. Vai ter Newtinho da Xepop, Edu e Maraial, vai ter também Delícia da Moçada, se não tiver enganado, Jarley, certo, produção? Roger Marques também na produção, você não pode perder, viu? Jaiane Elis mandou aqui, ó, manda um abraço pra mim e pra minha mãe, Eliane. Eliane, beijo pra você também, obrigado. Pra Gá, né, Gá? Gá tá sintonizada no programa aqui, Ellen Andrade ouvindo a gente. É, Brenda Silva mandou aqui, ó, boa sorte, Jeane. Obrigada, Brenda. Valeu. Pedro Henrique Bonfim, vamos fazer um churrasco pra comemorar esse evento. Obrigado, Pedro. Vamos fazer esse churrasco aí pra comemorar esse evento também, viu? É, Felipe Mariani colocou aqui, cunhada linda, estamos torcendo por você. Alguém falou que era solteira. Quem é cunhado? É de irmã. Eu acho. Não. Não entendi aqui. Eu não. Não? Ah, tá. Felipe, explica pra mim, Felipe. Você é cunhado de quem? Da Débora ou da Jeane? Fala pra mim aí. Mandar um abraço também pra Tom Alves, que colocou aqui, ó, as garotas provaram que sabe fazer café. Valeu, o pessoal tá gostando. Obrigada, do café de vocês. Obrigada. É, Jaciane Nascimento também colocou aqui, ó, linda. É, e Júnior Pereira também colocou linda. Obrigado pela participação. Já passamos ali de 60 pessoas na live, já voltamos, já passamos de novo. 17h34. Vamos continuar com as nossas perguntas aqui rapidinho. Vamos ver aqui. Vocês têm algum... Quem já devolveu algo que tinha comprado errado? Eu já. Já? Como foi? Tipo assim, a minha mãe gosta de arroz parborizado. E eu sempre comprava aquele branco. E ela sempre me fazia trocar quando eu chegava lá com aquele arroz. Foi? Eu odeio arroz parborizado. Gente, eu ia eu falar também. A mesma coisa. Sério? Porque eu moro com minha avó, então a gente tinha um tio que morava com a gente. E aí sempre que ela ia mandar eu comprar alguma coisa, tipo arroz, eu sempre pegava o branco e ele não gostava, então... Ele preferiu o parbolizado. Aí eu tinha que trocar. Quem é que já brigou por um contatinho? Eu nunca. Eu nunca. Nunca? Não. Apareceu outra, leva, minha filha. Tranquilo. É? Brincou, devolve, meu amor. Dá pra quem tá passando fome, vai lá. Vamos ver a última aqui pra gente mudar de brincadeira. Quem já... essa eu não vou perguntar não, deixa essa pra próxima. Vamos fazer aqui. Quem já brigou com a irmã? O caso de roupa emprestada. Eu nunca, porque eu não tenho irmã, gente. Não tem irmã? Não. Primo? Só irmão. Só irmão? Só irmão. Débora? Eu nunca, porque eu também não tenho irmã. Não tem irmã também? Não. Olha, 17h36. Vamos chamar aqui o VTzinho rapidinho, só pra me mudar a brincadeira. Olha, 16h36. Vamos ver então o VT do biscoito que já tá mais popular que o Fuzuê aqui na Bahia, que é o biscoito Paraty, meu povo. Vai lá. Sabe o que pode deixar os biscoitos Paraty ainda melhores? Comer os biscoitos Paraty em uma casa novinha. Participe da promoção Biscoito Premiado Paraty. É simples. Compre 3 biscoitos Paraty, acesse o site e cadastre o cupom fiscal. Todos os dias você pode ganhar um ano de produtos Paraty. E no final, concorre a uma casa novinha. Promoção Biscoito Premiado Paraty. Participe. Essa casa pode ser sua. Olha, 17h37. Obrigado. Aproveita, Débora. Você esqueceu de alguém? Manda beijo aí. Um beijo pra minha cunhada Mariene, é porque ela é casada com meu irmão. Aí quando o Job falou assim, uai, mas você falou que você não tinha namorado? Eu falei, mas eu não tenho namorado mesmo, não. É porque eu tava esquecendo que ela é casada com meu irmão.
Beijo. Felipe, então um abraço aí, Felipe. Isso, beijo, você, Felipe e Mari. É, vamos voltar aqui. Agora vamos... A brincadeira é a brincadeira... Eu chamo de brincadeira pra reforçar a amizade, né? Que é uma brincadeira só pra bombar o programa mesmo, que o povo quer ver isso. Então vamos lá. 17 horas 37 minutos. Pra começar, vocês têm aí o nome das participantes do concurso Garota Café 2018. Eu queria que vocês me nomeassem quem é a mais tímida. Ah, isso é fácil. Jaciane. Por quê? É, talvez seja porque ela não tem intimidade, assim, muita intimidade com todas nós, né? Mas ela sempre fica no cantinho, ela nunca é muito de muito papo, não. É, Débora. Giane. Jaciane. Também, por quê? Porque ela é a mais quietinha, ela quase não conversa, gente. É. Mandar um abraço aqui pra Ray Alves, né, Ray Alves? Obrigado pela participação, tá comentando ali na live também. Muito obrigado. E pra Maria da Penha, que comentou aqui, ó, top essas garotas do café. E tem gente que ainda quer falar mal, né? Tá prestando atenção nisso? Com certeza. Sim. Inclusive, teve um site aqui na nossa cidade que fez uma matéria falando das garotas café. Por que que não pega uma iniciativa e produz um evento aí com garotas café, lá que colhe café? Melhor do que perder tempo falando de um evento tão grande como esse, concorda comigo? Com certeza. Pois é. É um site, eu não vou citar o nome dele não, porque... Ninguém conhece. Quem é a mais brincalhona do grupo? Fácil também. Fácil? Só vou mandar fácil hoje. Ashley. Por quê? Porque ela é a mais presepeira. É. Cairo Archete mandou aqui, ó, Joab, que arrasa, adorei. Cairo, saudade de você, querida, apareça. Vai. Ashley também. Ashley também? Por quê? Porque ela é mais brincalhona, ela sempre tá interagindo com todo mundo, entendeu? É. Quem é a mais não me toque? A mais toda... Tudo que você nunca tá bom, sempre tem uma coisinha, faltando uma coisinha... Raíla? Por isso. Quê? Isso. Porque sim. Você acha que ela é a mais não me toque? Sim. Débora, Giane. Raíla também, porque não que eu tenha nada contra, mas... Ela é a que fica mais afastada das meninas. Mais afastada das meninas? Sim. Olha só, 13, 17 horas, 39 minutos, fazer aqui rapidinho. Supermercado Novo Barateiro, promoção todos os dias pra você. Supermercado Novo Barateiro fica localizado na rua Pero Vaz de Caminha, em frente à Feira do Rato, aberto também aos domingos pra melhor atender você, dona de casa. É, quem é a mais tagarela do grupo? Thalícia, com certeza. Thalícia é mais tagarela? Ela Sim. conversa muito? Principalmente no grupo. A maioria dos áudios é tudo dela. Realmente. Vou concordar, Thalícia. Vou concordar. Débora? Thalícia também. Por quê? Porque, assim, como Giane falou, a maioria dos áudios do grupo é tudo de Thalícia. Ela sempre tá ansiosa, cobrando a produção, as fotos e tal. Olha só, Deusa, um abraço pra você. Deusa colocou aqui, ó, belíssimas essas garotas. Valeu. É, Marcelino Silva, olha as meninas da região, valeu também, arrasando aqui. Beijo. Manda um cheiro aí pra Débora, assinado Murilo Henrique. Beijo, meu amor. E Mariana colocou aqui, ó, hoje as respostas estão batendo. Obrigado, Mariana. É, quem é a mais descolada? Eu acho Thalícia, gente. Gente, as duas. Vocês combinaram as respostas? Não. Não. Por quê? Por quê? Porque ela se veste assim, entendeu? Ela tem um estilo assim, bacana. Eu acho ela mais descolada. Mais descolada? Também acho a mesma coisa que Giane falou. Muito bem. Quem é a mais irritante? Então, como a gente tem pouco tempo de convivência com as colegas Segunda do... Segunda parte do pouco tempo, meu povo. Vamos lá. Sendo bem sincera. Vai, manda. Como tem pouco tempo de convivência com elas, ainda não tem ninguém que eu ache a mais irritante. Ok. Débora. Então, como o Giane falou, né? Tem pouco tempo que a gente tá convivendo com as meninas. Eu tenho uma opinião própria, né? Mas deixa Você não pra lá. Separou a plaquinha à toa. Eu separei, né? Mas tá bom. Ela separou a plaquinha, ela ia colocar a plaquinha, mas ela segurou. Vamos, quem é a mais brava?
Não tem. Não Pelo tem menos eu ainda não conheci esse lado delas. É o meu? Desculpa, Brasil, mais uma vez o microfone deu PT. Só um minutinho. Muito bem, né? 17 horas 43 minutos, estamos voltando aqui. Vamos improvisar um microfone aí, beleza? Aqui, né? Vamos compartilhar pelo menos uma coisa nessa vida, que é o microfone, gente. Olha só. 17 horas 43 minutos. Quem é a mais meiga do grupo? A mais meiga. Já tava aí? Vamos lá, Débora, quem é a mais meiga do grupo? Jeane. Por quê? Porque sim, ela... Não conheço ela no tempo, mas o pouco tempo que eu tenho de amizade com ela, dá pra sentir isso. A que eu acho a mais meiga, assim, é Lavinha. Porque ela é muito fofinha, não sei. Bem, pega o próximo microfone aí pra mim, por favor. Passa o microfone pra Débora. Muito bem. Quem é a mais pontual? Jaciane é a mais pontual. Vocês têm certeza que vocês não combinaram essas respostas? Não. A minha opinião... Até o não saiu não. É porque ela mora em Monte Pascoal, então ela sempre vem antes pra não se atrasar. Bacana. Verdade. Vamos aqui, tem mais umas perguntas maravilhosas. Quem é a mais perfeccionista? Não tem a plaquinha, mas é eu. Por quê? Porque eu sou muito perfeccionista, eu não gosto... Se tiver alguma coisinha errada, eu tento consertar, entendeu? Eu fico olhando... Débora. Não fico olhando nem com os meus olhos, é com os olhos do público. Débora. Eu também, sou eu. Vai lá. Também concordo que é você? Sim. Olha só, mandar um abraço aqui para os patrocinadores aqui do concurso Garota Café 2018, para Laços e Rendas, para o Leite Mais Vida também, muito obrigado, para Eletromix, para DR Modas, Sucesso Modas, Supermercado Novo Barateiro, o mercado mais vende barato aqui em Itabela e região, também para Paraty, muito obrigado, para 2T Distribuidora, para o Viveiro São Francisco e para a Cerveja Devassa também, muito obrigado. Lembrando que tem uma realização da Prefeitura Municipal de Itabela e uma produção do site bahiadiadia.com. Também não posso esquecer do café mascote, né, meninas? O café número 1 da Bahia. Vamos voltando aqui. Quem é a mais desorganizada? No dia das fotos, quem foi, assim, a mais desorganizada? Eu não vi. Não prestou nem atenção? Não, nem Bacana. Eu. Bacana. Então vamos aqui melhorar isso aqui. Quem é a mais nervosinha do grupo? Bora, já estão procurando. Raila. É a mais nervosinha? Sim. Por quê? Porque aconteceu uma situação e eu achei que ela se estressou à toa. Então... Aconteceu uma situação? Sim. Uma situação nos ensaios? Foi no ensaio fotográfico. No ensaio fotográfico? Sim. Bacana. Débora, quem é a mais nervosinha do grupo e por quê? Ela também. Ela também? Isso. É o mesmo? Faz as suas respostas a mesma que a dela? Sim. Beleza. Quem é a mais sincera? Eu acho que sou eu. Por quê? Assim, se uma coisa me incomodar, eu vou falar. Assim, não aconteceu ainda, entendeu? Porque, assim, tudo tá saindo... Como eu previa que iria acontecer, né? A produção do Bahia GG é maravilhosa. E é isso. Jeane? Alana. Por quê? Porque sempre que acontece alguma coisa, ela fala logo a opinião dela. Ela fala a opinião dela? Fala. Bacana. Quem é a mais... Já falei a mais sincera, já falei, né? Quem é a mais fofoqueira? Não fofoqueira em termos de contar fofoca. Mas é que quer contar tudo, quer saber de tudo, tudo que tá acontecendo ela quer saber. Talícia, gente. Talícia, por quê?
Não porque ela seja fofoqueira, mas é porque ela é a mina dos babadinhos. Ela é a menina dos babados? Sim. Conta, vai, Débora. Thalícia também. Inclusive, Thalícia, eu tenho um babado pra te contar depois, não sei se você tá sabendo, viu? Depois eu te contei nos bastidores. Olha só, 17 horas, 47 minutos, a gente sabe que isso aqui é um concurso, não é uma brincadeira, então só vai ter uma ganhadora. Vamos fazer o seguinte, você agora tem o poder de colocar em primeiro lugar uma pessoa, em último lugar uma pessoa que não seja você. Quem você coloca em primeiro e quem você coloca em último e por quê? Em último eu não colocaria nenhuma, porque eu acho que todas são merecedoras do primeiro lugar, né? Como eu posso dizer? Só a oportunidade de estar concorrendo à Garota Café 2018, isso já é um privilégio, eu acredito que para todas. Então, assim, em último lugar eu não colocaria ninguém. Em primeiro, se eu ganhar, seria ótimo, né? Né? Mas em primeiro lugar, quem você colocaria? Não pode ser eu? Não. Colocaria Débora. Débora, olha. Débora. Então, em último lugar, eu não colocaria ninguém, até porque, como a Jane falou, todas elas são merecedoras, né? E em primeiro lugar, eu colocaria a Jeane, eu tenho mais afinidade com ela. Obrigada. Olha só, mandar um abraço aqui pra Jeane Souza, que comentou ali, ó, como sempre arrasando, Joab. Obrigado. E também pra Mariana Silva, que colocou aqui, ó, Joab, apresentador top. Tô pagando essas meninas todas pra falar essas coisas aí pra mim. Já viu? Sabia. Olha só, 17 horas, 49 minutos, aqui não para o programa hoje, tá corrido. Vamos ver agora aqui, então, um clipe da Débora ou da Jeane, produção? Da Débora, por ordem alfabética, que eu esqueci. Vamos ver aqui um clipe da Débora rapidinho, pode soltar. Isso aí foi bastidores do Garota Café 2018, que achou lá do que, Débora? Foi maravilhoso. Gostou? Amei. Débora, lembrando que foi lá na Fazenda Guerra, viu, pessoal? Agora vamos ver. Tudo bem, minha gente, os bastidores do Garota Café continuam acontecendo, a gente tá aqui acompanhando detalhes desse evento maravilhoso. Eu vou roubar aqui uma candidata rapidinho. Pediu? Vou roubar aqui ela que tá fazendo as fotos aqui. Gente, eu tô com Débora, ela que é participante do concurso Garota Café 2018. E ela vai estar falando pra gente aqui o que levou Débora a participar desse concurso. Bom, sempre foi meu sonho participar, sempre acompanhei. E é uma grande oportunidade estar participando. Agradeço primeiramente a Deus, entendeu? Segundo o convite que me fizeram pra participar. Eu aceitei sem pensar duas vezes e foi isso. Débora tem quantos anos, mora onde? 17, moro no bairro da Jaqueira. Bairro da Jaqueira. Eu queria que Débora falasse pra torcida dela que tá em casa. Manda um alô pra torcida da Débora, pede aí seu voto, seu aplauso, pede aí. Então, conto com todos vocês do Facebook, Instagram e demais redes sociais e tamo junto. Bastidores do concurso Garota Café 2018, daqui a pouco eu volto, sai daí não. Muito bem, né? 17 horas e 50 minutos, conto com todos vocês, inclusive você que tá assistindo a gente aí, obrigado, vai lá no Instagram, procura aí, ó, Joab Borges, JB, tudo junto e segue a gente lá no Instagram também, que só fortalece, viu? 17 horas e 51 minutos, vamos ver agora o vídeo da Jeane, pode soltar? Lembrando aí que foi as lentes do Adilson Santos Fotografia, viu? Gostou das fotos, Jeane? Eu amei. Inclusive, gente, mandar um beijo pra Adilson, ótimo fotógrafo. Fotógrafo, né? Azul. Bastidores, a gente não para um minuto. Quem acabou de fazer as fotos aqui, vem pra cá. Jeane, tudo bem? Qual é o seu nome completo? Jeane de Jesus Araújo. Jeane de Jesus Araújo. Jeane, você tem quantos anos? 20. 20 anos. O que te levou a participar desse desfile? Ah, é uma experiência nova, né? E, assim, é um evento muito comentado na cidade e vai ser muito legal e vai ser bom. Muito bem. Eu queria que você falasse pra galera que tá assistindo e que tá torcendo por você. Eu queria que você mandasse um recadinho pra eles. Pessoal, torça por mim. Eu quero ganhar. Então, assim, eu vou fazer de tudo que eu puder pra poder, né,
superar a expectativa de vocês. Então, torça lá por mim. Se você quiser ver mais fotos da Jeane, você pode olhar aqui embaixo, ó, que o link tá aqui, corre lá. Vota nas meninas do Garota Café, viu? Muito bem, né? 17 horas, 52 minutos. Obrigado pela audiência. Fica com a gente aqui. O programa já tá terminando, mas ainda tem uns depoimentos aqui pra mim passar pra você rapidinho. Lembrando que o desfile do Garota Café acontece dia 25 lá no Rotary Club. Você tá mais que convidado pra prestigiar esse evento com a gente, viu? A gente gravou depoimentos de vocês. A gente vai soltar agora, produção? Vamos então ver aqui quem gravou o depoimento da Débora. Pode soltar aí quem gravou o depoimento da Débora. Vai lá. Gente, aqui quem tá falando é o cantor Zé Chocolate. Estou aqui em casa aqui me preparando pra viajar, mas eu tenho que passar aqui rapidinho pra falar dessa pessoa massa, essa pessoa maravilhosa que é Débora Castro, que tá participando aí do concurso Garota Café. Débora, te desejo toda a felicidade no mundo, não só aí no concurso, mas em tudo que você fizer na sua vida. Você é uma pessoa muito especial, que Deus me abençoou de conhecer, entendeu? E você tem personalidade, é bonita, tem um corpo espetacular. Calma, gente, que eu não vou me prolongar mais. Então, desejo toda a felicidade do mundo. Você tem grande chance aí mesmo de levar esse concurso. Não só você como as outras aí, mas eu acho que todos vocês já são campeãs por terem sido escolhidas no meio de tantas meninas bonitas que tem na cidade de Itabela aí, né? Então, toda a felicidade do mundo pra você, meu amor. Que Deus guie, trilhe seus caminhos. Um abraço, sucesso em tudo que você fizer. Tamo junto. Você sabe que você pode contar comigo na hora que você quiser. Muito bem, 17 horas 54 minutos. Fala um pouco pra mim aí do Jeff Chocolate. Ela chorou, chorada a audiência, viu? Pode continuar. Fala um pouco pra mim aí do Jeff Chocolate. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por me proporcionar conhecer o Jerry. Ele é uma pessoa muito especial pra mim. Conheço ele faz um tempo. E quero mandar um beijão. Muito obrigada por tudo. Eu te amo e obrigada por fazer parte da minha vida. Olha, um eu te amo maravilhoso, viu? 17 horas 54 minutos. Quero lembrar que na próxima terça-feira a gente recebe aqui as 10 candidatas do concurso Garota Café 2018. E vai ser aí um programa babado, conto com você. Vamos ver então agora aqui o vídeo do depoimento da Jeane, pode soltar? Boa tarde, eu me chamo Lawane, sou amiga de Jeane. Bom, Jeane é uma pessoa maravilhosa, um coração imenso, é carinhosa, é amiga, está sempre disposta a nos ajudar em qualquer tipo de situação, é batalhadora, sempre corre atrás dos objetivos. Nunca baixou a cabeça para nenhuma derrota, sempre seguiu firme e em frente. Bom, ela adora comer, principalmente, né? Todos os tipos de comida. Com ela não tem isso. Ah, eu não gosto disso. Ela come de tudo mesmo. Adora se divertir, sai com as amigas para beber, para dançar, viajar, conhecer novos lares, novas coisas. Ela é assim, simples, mas tem um coração imenso, cheio de amor. Estou torcendo por ela. Espero que ela ganhe, né? Porque ela é merecedora de tudo isso. Muito bem, 17 horas e 55 minutos. Fala pra mim quem é. É Lawane, gente, minha amiga, né? Uma das minhas melhores amigas que eu tenho. Assim, ela é um amor de pessoa, eu amo a amizade dela. Ai, obrigada. Gostou do depoimento? Amei. Olha, 17 horas, 56 minutos, o programa tá chegando ao final. A gente tem um sorteio aqui pra fazer em nome da Beirute Pizzaria, viu? De uma pizza. Então vou estar fazendo daqui a pouquinho. Mas antes, aproveito o espaço pra agradecer aí seus patrocinadores, o apoio que você teve. Queria agradecer a Odonton Prev, que fez um patrocínio, é uma parceria comigo. Berg, materiais de construção. Também... Vai eu lá. Ia falar o nome aqui, só que deixa quieto. Deixa em off, então. Deixa em off. Vai lá, Jeane. Então, eu gostaria de agradecer ao Viver Ouro Verde, né? Gostaria de agradecer também a Camille, a Zé Sossai, que me ajudou muito também. E a todos os patrocinadores do evento, muito obrigada. E é isso. Muito bem, 17 horas 57 minutos. Vamos ver quem vai levar pra casa aqui. Uma pizza em nome da Beirute Pizzaria, só um minutinho. Cadê? Tô tirando aqui. Quem vai levar pra casa é o Demi Chaves. Vai levar pra casa aqui, ó. Deni. D
Denis Chaves vai levar pra casa pizza em nome da Beirute Pizzaria. Tem um VTzinho pra rodar antes de eu finalizar ou não? Não? Ou posso finalizar e rodo o VT depois? Então, beleza. Então, olha, 17 horas, 57 minutos. Muito obrigado pela sua audiência de ficar com a gente aqui até o final desse programa. Muito obrigado. Pode ficar de pé, Giane. Pode ficar de pé, Débora. Quero lembrar vocês aqui que no próximo programa, terça-feira, dia 21... No próximo programa, terça-feira, dia 21... Pera aí, que... vamos lá. No próximo programa, a gente vai estar recebendo aqui Roger Marques. Não esqueça, no próximo programa, na sexta, na quinta-feira, a gente está recebendo aqui Roger Marques. E na próxima terça-feira, a gente recebe as 10 candidatas do concurso Garota Café 2018. E você, desde já está mais que convidado. O espaço está aberto para suas considerações finais. Pode agradecer. Gostaria de agradecer primeiramente a Deus, né? Como eu já disse, por essa oportunidade. A todo mundo que... assim, gente que eu não conhecia, que me mandou convite, que eu aceitei, que me mandaram mensagem, falando para... me incentivando a crescer na vida, sabe que é muito importante a gente encontrar pessoas desse tipo, porque o mundo tá cheio de pessoas, assim, que só querem o seu mal, entendeu? Eu gostaria de agradecer também meus pais, que super estão me apoiando, né, nesse programa, nesse concurso. E é isso, um beijo para todo mundo, meus amigos, familiares e conhecidos, muito, né? Muito bem, 17 horas e 59 minutos, vamos lá, Giane. Então, eu gostaria de agradecer primeiramente a Deus, segundo, a minha família, terceiro, né, ao pessoal que me deu um apoio. E assim, ao Bahia Dia a Dia, né, gente, que está aí apoiando todo mundo e dando uma força imensa. E assim, eu gostaria de agradecer também a todos os meus amigos, a todas as pessoas que estão me apoiando, gente que eu não conhecia, que hoje passa na rua e fala comigo e me fala... várias coisas, várias palavras de apoio. Muito obrigada a todos. Muito bem, né? 17 horas, 59 minutos. Quero lembrar você que no próximo programa, terça-feira, dia 21, eu recebo todas as candidatas do concurso Garota Café 2018. E na próxima quinta-feira, a partir das 4 horas da tarde, tem aqui Roger Marques contando tudo sobre a festa do café 2018. Um ótimo fim de tarde. Beijo. A gente fica por aqui. Na próxima... terça-feira a gente está de volta para finalizar com o VTzinho do Garota Café 2018, Festa do Café 2018. Beijo, fui! O agronegócio tá no sangue, tá na veia, tá na raiz do pé, é não acordar, não levantar. Você cava um buraco no chão, você planta a muda ali, cuida dela, parece que é mágico aquilo que acontece. 12ª Festa do Café Conilon de Itabela, de 24 a 26 de agosto, com feira de agronegócio, palestras e concurso de qualidade. 12ª Festa do Café Conilon de Itabela, um caso de amor com o café. Apoio Faeb e Senar. Realização Sindicato. Na cachaça, pra ver se a zorra da saudade passa. Pra ver se a zorra da saudade passa. Pra ver se essa zorra passa. Vamos beijando o copo. Se é pra chorar, a gente chora. Edu e Maranhão, garrado na garrafa. Uou, Morgan. Eita, coraçãozinho safado, pra me deixar desse jeito. No álcool feito cobra de laboratório, me afogando aqui no bar de uísque e gelo. Chorando ouvindo a faixa 10 do repertório, com essa dor de cotovelo. Sem o teu beijo eu vou beijando o copo, sem o teu colo tô agarrado na cachaça. Pra ver se a zorra da saudade passa, pra ver se a zorra da saudade passa. Sem o teu beijo eu vou beijando o copo, sem o teu colo tô agarrado na cachaça. Pra ver se a zorra da saudade passa, pra ver se a zorra da saudade passa, pra ver se essa zorra passa. Eita, coraçãozinho safado, pra me deixar desse jeito.